Você vai aprender nas aulas do Saber Direito sobre as limitações ao poder de tributar. O advogado e professor Gustavo Reck aborda no curso os princípios constitucionais tributários, além das imunidades constitucionais. Isso no Saber Direito. Olá pessoal, meu nome é Gustavo Reck, sou advogado e professor de graduação, pós-graduação de alguns cursinhos de Direito Tributário. E hoje nós vamos continuar nosso estudo de limitações constitucionais ao poder de tributar. De forma bem própria, nós vamos estudar os princípios. Nesta aula de hoje, nós vamos ver os princípios da legalidade, da anterioridade e da noventena. Se vocês bem recordam, na aula anterior, nós passamos pelo conceito de tributo. E dentro do conceito de tributo, extraímos 5 elementos. Gostaria de reafirmar algumas situações, justamente porque constituem situações próprias, práticas e até questões de prova para quem estiver voltado aí para graduação ou provas de OAB. Dentro do conceito de tributo, nos 5 elementos, nós passamos pela prestação pecuniária, segundo plano, a compulsoriedade, o terceiro, que é o instituído em lei, que é o que nós vamos estudar no princípio primeiro aqui, que é a legalidade, que não constitua sanção de ato ilícito. Esse ponto é bastante relevante, o quarto grifo que eu sempre coloco. A sanção de ato ilícito, ela é conhecida pela multa. Essa multa, ela não é um tributo. Nós temos 5 espécies tributárias definidas pela Constituição Federal. E através disso, basta nós lembrarmos de uma teoria. Esta teoria é a teoria pentapartida, que é a teoria adotada pela Constituição Federal e ratificada pelo posicionamento dos tribunais superiores, especialmente do STF. Nós vamos verificar o seguinte. Se você buscar o CTN, que é de 1966, nós teremos apenas 3 espécies tributárias: impostos, taxas e contribuições de melhoria. Se você buscar o texto constitucional, nós teremos 5. É a teoria pentapartida ou quintipartite, que diz que espécies tributárias são impostos, taxas, contribuições de melhoria, as mesmas do CTN, empréstimos compulsórios e contribuições, que são divididas em sociais, interventivas e cooperativas. Através disso, nós conseguimos abrir o leque dessa tributação. E como eu disse para vocês, é o posicionamento dominante do Tribunal Superior, dos Tribunais Superiores e é o texto constitucional. Então, esse será sempre o nosso norte. E quando nós definimos que essa teoria pentapartida nos traz as 5 espécies tributárias, nós jamais poderemos confundir tributo com multa. A multa é a famosa sanção de ato ilícito. Toda vez que nós realizamos o fato gerador de um tributo, materializamos aquilo que está descrito na norma, nós teremos o nascimento de uma obrigação tributária. Se nós não cumprirmos a obrigação tributária, dever de pagar, ou a obrigação acessória estipulada pela própria lei, nós teremos uma sanção de ato ilícito. Nós teremos uma penalidade, nós teremos uma multa. Então, que fique bem claro, multa não é tributo e tributo não é multa. Só para ilustrar bem essa representatividade desta relação jurídico-tributária, eu tenho aqui um exemplo para você de como que isso pode se consolidar. A hipótese de incidência é a que vai definir, é a norma, é a que vai estabelecer o que o tributo pode cobrar, de quem cobrar e como cobrar. Então, por exemplo, vou pegar o imposto de renda. O imposto de renda tem definido no decreto 3.000 de 99, que é o seu regulamento, que o fato gerador dele é o oferimento de renda ou proventos de qualquer natureza. Isto voltada para a tributação da pessoa física. Na pessoa jurídica, via de regra, é o lucro. Se nós pegarmos esse oferimento de renda ou provento de qualquer natureza, eu já ilustrei que temos uma limitação referencial. Referencial pela tabela que a própria Receita Federal ela vai divulgando em cada ano. Geralmente ela não altera isso todos os anos, mas propriamente ela tem que ter essa referência, porque é assim que nós vamos saber como seremos tributados. Quanto deveremos pagar a título de tributo. Então, por exemplo, a hipótese de incidência descreve que o oferimento de renda ou proventos de qualquer natureza é o fato gerador do imposto de renda. Se você ofere renda ou proventos de qualquer natureza acima do montante tributável, você é sujeito passivo daquela obrigação tributária. Se você bem enxerga, nós estamos pulando essa linha do tempo ilustrativa que eu citei. Só para que você relembre, primeiro, hipótese de incidência. Segundo, fato gerador. Terceiro, obrigação tributária.
quarto, lançamento tributário, quinto, crédito tributário. E aí, dentro dessa linha, navegando nela, você que ofere renda ou proventos de qualquer natureza, materializa uma hipótese descrita em lei, nasce uma obrigação e compete à autoridade administrativa efetuar o lançamento do tributo. Lançamento, no meu exemplo, imposto de renda, que deve ser auxiliado. Nós sabemos que o imposto de renda nós declaramos, mas não podemos, em momento algum, confundir a declaração do imposto de renda, que é uma obrigação acessória decorrente da própria lei, do decreto regulamentador, com a modalidade de lançamento, como eu ilustrei para vocês, direto, misto ou por homologação. O lançamento do imposto de renda, ele se dá pela forma da homologação. Quando você apresenta a sua declaração perante o fisco confere a exatidão das informações e ele verifica que está certo a sua informação, que está certa a sua declaração, ele homologa, ele ratifica aquilo que você apresentou. Se você não tem uma homologação do seu imposto de renda, no caso você vai para a famosa e temida malha fina. É porque na declaração que você apresentou, encontra-se divergências acerca do que você elementou. Então, exatamente através disso, nós conseguimos ilustrar o lançamento. E eu sempre cito, foi o que eu fiz lá dentro do conceito, esse artigo 142. Ele é conceitual. Dentro do conceito de tributo, nós tiramos um segundo conceito, que seria esse lançamento tributário, 142 do CTN. As provas exploram isso à exaustão. Então, você que está aí na graduação, está voltado aí para a prova, para concurso, para OAB, é direcionar para esse artigo 42, porque ele sempre é levado à confusão com base no último elemento desse artigo 3º. Se você bem lembra, esse último elemento é a parte da atividade administrativa plenamente vinculada, é o lançamento. Por que eu te digo isso? Vou continuar a análise da linha com vocês. Essa linha, ela é bastante ilustrada pelo professor Eduardo Sabag, doutrinador Eduardo Sabag. Ele bolou uma sistemática para nos representar a relação jurídico-tributária por esse caminho do tributo. Então, nós vamos ver que, a partir do momento que a administração lança o tributo de maneira correta, ela constitui o crédito tributário. E o crédito tributário representa o momento concreto que ele pode exigir o pagamento do tributo de você, contribuinte, representado lá no artigo 139 do CTN, esse crédito tributário. Você, contribuinte, já sabe que a prestação é compulsória. Então, em uma relação jurídico-tributária normal, você deve efetuar o pagamento do tributo, se, obviamente, elencar todos os elementos dessa linha. Se você não paga o tributo dentro dessa situação prática, você pode, de fato, optar por pagar ou não pagar o tributo. Mas o tributo é compulsório. Se você paga, você encerra a sua relação jurídico-tributária. Se você não paga, você vai caminhar nessa linha, em que vai ter a presença da dívida ativa, da certidão da dívida ativa, da execução fiscal e do embargo à execução fiscal, que constitui uma das formas de defesa dessa execução. E aí nós vamos ver a presença de um processo administrativo tributário. E é por isso que eu pedi a sua atenção. Quando você não paga um tributo, via de regra, na maioria dos tributos, deve-se instituir um processo administrativo tributário, em que o contribuinte terá todos os princípios à sua disposição, como o princípio do contraditório e da ampla defesa. Ou seja, ele pode se defender naquele procedimento administrativo, que também pode ser levado à discussão judicial, um princípio importantíssimo e que constitui regra para direito tributário, o da inafastabilidade da jurisdição. Ainda que você perca um processo administrativo, você pode discutir na via judicial, porque a decisão judicial vai preponderar sobre a decisão administrativa. Agora, você pode discutir tanto administrativamente, esgotar, exaurir essa via administrativa, para depois buscar essa via judicial. Por que eu estou citando tudo isso? Exatamente por causa do processo administrativo tributário. Você ouviu de mim que o lançamento tributário é um processo administrativo. Só que ele é um processo administrativo que nada tem a ver com o processo administrativo tributário. E o nosso marco seria o próprio crédito. Nós vamos ver o seguinte: esse procedimento de apuração constitui o lançamento. É no lançamento que vai se identificar o sujeito passivo, o sujeito ativo, o montante tributável, quais são as cominações e penalidades, se for o caso de proposição. Esses elementos estão no artigo 142.
E através disso, as provas gostam de pegar para tentar te confundir com um processo administrativo tributário, que é vindouro do não cumprimento da obrigação principal, ou seja, do não pagamento do tributo, ou seja, pós-crédito tributário. Então, processo administrativo tributário é uma coisa e processo administrativo de lançamento de apuração é outra coisa. E por que se chama atividade administrativa plenamente vinculada? Porque em direito tributário tudo se pauta na lei. E se pauta na lei, a administração é vinculada àquilo que a legislação lhe permite. E todas as disposições acerca desse lançamento deverão ser analisadas, o que vai casar com outro princípio protetivo, com base também no artigo 144 do CTN. E aí, o ponto interessante é isso. A administração tributária, ela só pode fazer aquilo que a lei lhe autoriza. É esfera de direito administrativo. Diferentemente da nossa vida civil ou da vida criminal, penal, você faz aquilo que a legislação não veda. Para o direito tributário, o direito administrativo, o ente, o responsável só faz aquilo que a legislação autoriza. É por isso que nós temos uma atividade administrativa plenamente vinculada. E aí, pegando exatamente esse ponto aí, inicial, de um procedimento, é que nós vamos chegar nas proteções. Não raras às vezes, as administrações tributárias, estaduais, municipais, a federal em si também, não respeitam esses princípios protetivos. E aí, a análise que nós devemos fazer seria exatamente sobre esse conhecimento técnico. Esse conhecimento ele vai valer tanto para a sua vida pessoal mesmo, a questão prática, ou mesmo para a questão dos estudos. E essa legalidade passa diretamente em cima de algumas exceções. Foi por isso que eu pensei com vocês a fonte de direito tributário do decreto. E argumentei que o decreto seria uma das fontes de direito tributário mais importantes que nós temos à disposição. Exatamente porque, reiterando aqui, ele vem veicular ou instituir regulamentos, ele vem mitigar, né, alterar alíquotas de tributos que mitigam a legalidade tributária e vem versar sobre matérias não submetidas à reserva legal. Seriam basicamente as três situações prioritárias desse decreto. Para que, que ele serve? O que, que essa fonte nos auxilia? Assim como nós verificamos, nós temos lei complementar. Lei complementar é uma fonte. Para que essa lei complementar e como essa lei complementar atua em direito tributário? Então, a lei complementar, o CTN, é uma lei que traça normas gerais é outra finalidade, uma lei complementar que institui o tributo conforme a reserva estabelecida pela Constituição Federal. Olha o exemplo, citei quatro para vocês que obrigatoriamente devem ser criados por meio de lei complementar. Imposto sobre grandes fortunas, empréstimos compulsórios, impostos residuais e contribuições residuais. E o que eu te disse estaria exatamente, quando a Constituição não disser nada, vamos para a regra do direito tributário, lei ordinária. Quando ela quiser a lei complementar, estará disposto no seu próprio texto. E o exemplo que eu cito é o empréstimo compulsório, artigo 148 da Constituição Federal. A União, que é quem detém a competência, poderá instituir mediante lei complementar empréstimos compulsórios, inciso 1, para calamidade pública ou guerra externa, inciso 2, para investimento público de caráter urgente e relevante interesse nacional. Então, note que a própria Constituição fez o pedido desta fonte de direito tributário. E justamente pela maior dificuldade da sua aprovação é que nós vamos verificar, até também por uma questão prática, por que, que não pagamos empréstimos compulsórios, mas que ainda assim são exigidos a título de temática de prova. Nesse ponto, a lei complementar que traça normas gerais, ela não cria o tributo. E a pergunta que vem é exatamente essa. A lei complementar que traça normas gerais, ela regramenta diretrizes sobre aquele tributo. Então, por exemplo, a Lei Complementar 87 de 96, ela regramenta como norma geral o ICMS. O ICMS, Imposto de Competência dos Estados. E através disso, ele vai lá e traz todas as disposições em respeito ao princípio da reserva legal. A lei deverá ser completa. A pergunta que surge, esta Lei Complementar das Normas Gerais, ela criou o ICMS? Não. Compete a cada Estado, mediante lei ordinária própria, instituir o seu ICMS que respeite as diretrizes da lei complementar que traça normas gerais,
a 87 de 96, que por sua vez também respeita o texto da Constituição Federal, no caso ali, o artigo 155 da Carta Magna. Então, exatamente em cima dessa situação, nós devemos pensar o poder da legislação e o poder da fonte do direito tributário. Digo tudo isso justamente porque as exceções ao princípio que nós vamos mergulhar agora, que seria da legalidade, passam expressamente por essa fonte de direito tributário, que é o decreto. Vamos ver se temos alguma pergunta. Quais são os princípios mais importantes do direito tributário? Perfeitamente. O direito tributário, ele tem uma série de princípios. É o objetivo da nossa aula de hoje. Mas, através disso, nós conseguimos elencar alguns que são de suma importância e de nenhuma forma poderiam ser mitigados. É óbvio que quando nós formos estudar, por exemplo, o princípio da capacidade contributiva e nós observarmos alguma falha na instituição de um tributo, na administração de um tributo que viole a capacidade contributiva, nós estaremos dando ao contribuinte uma possibilidade de discussão, justamente porque ele tem aquela proteção do texto constitucional. Só que eu costumo dizer o seguinte, nós temos quatro princípios, e não por coincidência, serão os quatro primeiros que nós vamos estudar, que objetivamente devem ser sempre analisados e jamais deveremos deixar de lado. Eles constituem regra absoluta no direito tributário. Temos algumas exceções, e aqui que está o maior problema. São nestas exceções que nós vamos observar quais são os abusos que os entes tributantes perpetram, e aí, em um segundo plano, para a pessoa que está voltada mais para o estudo, onde as provas gostam bastante de exigir. Então, quais são os princípios mais importantes de direito tributário? Primeiro deles, não existe direito tributário sem o princípio da legalidade tributária, artigo 150, inciso 1 da Constituição Federal. Segundo princípio mais importante é o princípio da anterioridade. Esse princípio da anterioridade, até pouco tempo atrás, ele era classificado pela doutrina como anterioridade anual. Hoje, a maioria desses livros não trazem essa expressão. Então, ela aparece somente anterioridade, ou anterioridade genérica, ou anterioridade anual. Nós vamos ver daqui a pouquinho o que representa tal princípio. Mas só para que você fique com o registro, ele está no artigo 150, inciso 3 da Constituição Federal. Uma divisão de alíneas, que você tem a alínea B e a alínea C, que traz o próximo princípio mais importante, que é o princípio da noventena, ou o princípio da anterioridade nonagesimal. É a mesma coisa. Então, estão nesses dois incisos e alíneas. E aí, daqui a pouco, a gente também verifica o texto. E, por último, são quatro, como eu citei, o princípio da irretroatividade da lei tributária. Nós não podemos trabalhar direito tributário dissociando uma análise apartada, de fato, desses quatro princípios. São regras absolutas. Esta é a primeira coisa que você deve ter em mente. Não existe direito tributário sem esses quatro princípios. Mas vamos lá, de forma mais direta. O que representa o princípio primeiro? Princípio da legalidade. O texto da Constituição, artigo 150, inciso 1, nos diz: é vedada aos entes tributantes, quem são? União, Estado, municípios e Distrito Federal, exigir ou aumentar um tributo, se não em virtude de lei. O que quer dizer essa expressão de exigência ou aumento? Primeiro, a exigência está atrelada à criação. Então, para criar um tributo, só pode ser por meio de lei. E a gente tem que casar esse ensinamento. Qual a lei que é apta a instituir, em regra, tributo? Na nossa disciplina, então, o tributo só pode ser instituído por meio de lei ordinária, ou, no caso, medida provisória, porque a medida provisória pode legislar em matéria tributária desde a emenda constitucional número 32 de 2001. Aqueles tributos que têm ação adstrita à lei ordinária podem ser instituídos, modificados, majorados por meio de medida provisória, ou, no caso, na lei complementar. Então, esta reserva de lei, o tributo só pode ser criado ou majorado ou aumentado a sua alíquota por meio de lei, ou é lei ordinária, que constitui a regra, e aí a medida provisória poderia, ou lei complementar, tão somente naqueles quatro casos: grandes fortunas, empréstimos compulsórios, impostos e contribuições residuais.
sempre lembrar do detalhe da fixação da Constituição do artigo 62, parágrafo 1º, inciso 3, onde lei complementar versar, medida provisória não irá legislar. Então, portanto, um tributo que tenha ação adstrita à lei complementar jamais poderá ser instituído por meio de medida provisória. Esse ponto a gente não pode esquecer. Vamos lá. Para que a gente possa chegar nas exceções à legalidade, que eu já adiantei que nós teríamos, é interessante a gente separar alguns conceitos. Por que isso? Nós temos algumas expressões que são próprias de direito tributário. E tais expressões passam de forma direta na constituição do tributo. Como que você paga e como que você sabe que você deve pagar X valor em relação a determinado tributo? Eu já exemplifico para você. Nós temos algumas grandezas. E através dessas grandezas surgem expressões como alíquotas e base de cálculo. O direito tributário ele está sempre permeado disso, porque nós só conseguimos encontrar o montante tributável quando nós conjugamos tais conceitos. Primeiro eu vou te dar um conceito sobre base de cálculo, que vai ficar nebuloso na sua mente, mas depois eu vou exemplificar e vai ficar muito simples. O que é uma base de cálculo? Base de cálculo é uma grandeza econômica a qual vai incidir um percentual e vai lhe entregar um montante tributável. Complexo. Mas fica simples quando a gente vê através de um exemplo. E quem vai definir isso? Legalidade mais reserva legal. Quem vai definir isso é a própria lei. E eu já caso esses princípios para vocês, justamente porque não podem ser analisados de forma dissociada. A base de cálculo, exemplo, é um valor. A base de cálculo do IPVA é o valor venal do imóvel, é o valor do seu veículo. Como que eu sei isso? A própria lei ordinária estadual faz o estabelecimento. Em regra geral, todas as leis ordinárias estaduais dizem que a base de cálculo do IPVA seria essa. Outra. A base de cálculo do IPTU é o valor venal do imóvel. Então, você paga o seu IPTU sobre o valor venal do imóvel urbano que você tem, que você é proprietário, possuidor ou titular do domínio útil. Este é o fato gerador. O fato que gera o nascimento de obrigação. Vá sempre naquela ordem da nossa linha. E o que vem a ser a alíquota? A alíquota é um percentual. É um percentual a qual vai se multiplicar a esse valor, a essa grandeza econômica, a esta base de cálculo, nós vamos encontrar quanto pagar. Exemplo, vou ficar com o IPVA. A base de cálculo do IPVA é o valor venal do veículo. Se você tem um veículo que vale 50 mil reais e você pegar uma legislação estadual, você vai enquadrar onde aquele veículo vai incidir e o que vai incidir. Então, exemplo, vamos pegar uma alíquota do IPVA do estado de Goiás, a sua maior alíquota é de 3,75%. Então, se o seu veículo ele se enquadra naquela alíquota e vale 50 mil reais, quando eu multiplicar 3,75 com 50 mil reais, você vai encontrar X valor. Esse X valor é o quantum, é o montante tributável. É assim que você vai conseguir definir como e quanto você paga de tributo. Então, três elementos conceituais importantes. Fato gerador. Primeiro, um conceito doutrinário nebuloso. Segundo, um conceito que eu bolei que simplifica. O fato gerador é a materialização da hipótese de incidência hábil a deflagrar uma relação jurídico-tributária. Complexo. O que é fato gerador? É o fato que gera. É um fato que gera o nascimento de uma obrigação tributária. Quando você realiza o fato gerador, pega-se a lei para verificar como que eu vou pagar o meu tributo. Então, vem a base de cálculo, que se multiplica com a alíquota, e eu sei quanto que eu vou pagar. E através disso, eu estou trazendo todos esses conceitos para que vocês vejam aonde as exceções podem e vão estar localizadas. Tais exceções, quando nós falamos ao princípio da legalidade, estão direcionadas a alterações de alíquotas. E é por isso que eu gostaria de separar bem esses conceitos. Base de cálculo é uma coisa e a alíquota do tributo é outra coisa. A base de cálculo é a grandeza, é o valor, é uma expressão, e a alíquota é um percentual. Mais um exemplo, você pega o imposto de renda, qual é a base de cálculo? É um pouquinho mais complexo. É tudo aquilo que a pessoa teve de renda, que pode ser renda de capital, renda de trabalho, renda de capital e trabalho, somado com tudo aquilo que a pessoa teve de proventos. E a título de exemplo de proventos, nós temos aposentadorias, ganhos em loteria, dentre outros.
subtraído o que a pessoa teve de dedução legal. Por que que você sabe que você pode abater uma despesa médica, uma despesa de educação, ter um dependente que vai diminuir eventualmente o seu tributo? Porque a própria lei disciplina isso. O regramento está no regulamento do Imposto de Renda, decreto 3.000 de 99. Quando você pega essa base de cálculo, que é essa expressão matemática, e multiplica com a alíquota, por exemplo, do Imposto de Renda, 7,5%, 27,5%, você encontra de uma forma bem objetiva quanto você deve pagar a título desse tributo. Obviamente, de forma bem simples, só para que você veja. Mas olha uma dissociação que nós não podemos fazer de um lado e não podemos segregar de outro. Essa dissociação passa pelo princípio da legalidade, que é o que nós estamos estudando agora, e o princípio da reserva legal. Doutrina majoritária defendem que tais princípios são complementares, ou seja, tais princípios não são sinônimos, o que você não pode afirmar, logicamente, que seriam a mesma coisa. Só que não raras as vezes, algumas provas fazem tal afirmativa, e é por isso que você deve ter um cuidado redobrado. Atenção para o texto de tais princípios, justamente para que eu possa provar para você que constituem situações distintas. Primeiro, princípio da legalidade, repetitivo mesmo. Faço de forma repetitiva para que você possa fixar. O tributo não pode, o ente tributante não pode exigir ou aumentar um tributo, senão em virtude de lei. 150, inciso 1. Vamos lá para o 97 do CTN. Esse é o princípio da reserva legal, que caminha de forma conjunta, deve caminhar. Ele fala, olha, essa lei que institui ou majora um tributo, ela necessariamente deve ser completa. Então ela tem que trazer a base de cálculo, que é essa grandeza que nós ilustramos, ela tem que trazer a alíquota, ela tem que trazer a combinação de penalidades, é o inciso 5 do artigo 97, ela tem que trazer quem é sujeito passivo, quem é responsável tributário, ou seja, resumindo, a lei deverá ser completa. Pelo próprio texto, nós verificamos que tais princípios são complementares e não sinônimos. Então, bastante atenção em relação a isso. Vamos verificar se temos mais alguma pergunta acerca dessa matéria. Eu queria saber se o princípio da legalidade, ele comporta exceções. Nesse estudo da legalidade, nós vimos analisando que isso é regra. O que tem que ficar claro em nossa mente, exatamente, é que o princípio da legalidade, ele sempre deverá ser observado. Mas nós vamos ver algumas exceções. E essa exceção, ela é bem pontual e objetiva, trazida pela própria Constituição Federal. E o interessante é que a gente tem que lembrar e, infelizmente, decorar esse termo. Eu realmente não gosto da questão do decorar, mas, infelizmente, para que nós possamos entender, lembrar e, se não tiver a legislação à disposição, lembrar da lista de exceção. Vamos lá. Quais são as exceções ao princípio da legalidade? E eu já te digo a ressalva importantíssima. São alguns tributos. Imposto de importação. Imposto de exportação, imposto sobre produtos industrializados, é o IPI, o IOF, que é o Imposto sobre Operações Financeiras, a CID Combustível, que é uma contribuição interventiva, e o ICMS Combustível com uma pequena ressalva. Esse ICMS Combustível, ele é exceção à legalidade, mas ele precisa de normativa própria dos conselhos fazendários. E essa normativa própria de conselho fazendário, convênios, seria disposto lá na Lei Complementar número 24 de 75, que eu sugiro a leitura para quem efetivamente tiver tempo para fazer isso. Mas vamos lá. O que representa esta exceção? Por isso que eu diferi com você base de cálculo e alíquota. Base de cálculo é uma grandeza, é um valor. Alíquota é um percentual. E essas exceções dizem respeito, cuidado, atenção, tão somente a majoração de alíquotas de tais tributos. O que quer dizer que, para criar todo e qualquer tributo, inclusive estes que estão nessas listas, só pode ser feito por meio de lei. O que significa, por exemplo, que um decreto não pode instituir um tributo. Se um decreto criar um tributo, ele estará violando a legalidade tributária.
se uma resolução do Senado Federal, que é outra importante fonte de direito tributário, que traça alguns limites, criar um tributo, nós teremos a violação ao princípio da legalidade. Ocorre que a majoração, o aumento, tão somente das alíquotas de tais tributos citados nesta lista, podem ser majorados por meio ou de decreto ou de portaria do Ministério da Fazenda. Ou de decreto ou de portaria do Ministério da Fazenda. Esclarecendo, então, o que eu te disse. O imposto de importação, o imposto de exportação, o IPI, o IOF, a CID combustível e o ICMS combustível com aquela ressalva, são apenas 6, podem ter suas alíquotas majoradas por meio ou de decreto ou portaria do Ministério da Fazenda. Mas por que isso? Em que se sustenta isso? Todos os tributos seguem uma característica. Nós vamos ver tributos que têm características fiscais. Um tributo que é fiscal, ele tem uma função eminentemente arrecadatória, que é o caso, a princípio, do imposto de renda. O imposto de renda, ele quer arrecadar, ele não quer regular nada. Ele tem uma finalidade precípua. A finalidade é promover a redistribuição de renda. Se ele consegue ou não efetuar isso, fazer isso, implementar por um aspecto prático, é outra situação. Mas a sua característica, ela é eminentemente fiscal. Nós temos tributos que são extrafiscais. E o que, que significa a extrafiscalidade? Extrafiscalidade, nós podemos atrelar esse pensamento a uma função regulatória de mercado. Então, todas as vezes que o governo federal quiser implementar majorações ou reduções de alíquotas de tributos federais, ele poderia fazer ou por decreto ou portaria do Ministério da Fazenda, justamente por essa característica. Então, quando você escutar a expressão a característica extrafiscalidade, você vai diretamente relacioná-la com função regulatória de mercado. Olha que exemplo interessante. Nós temos um imposto de importação e um imposto de exportação. São ambos tributos de competência federal e são tributos antagônicos. Enquanto você tem o fato gerador do imposto de importação, a promoção de uma mercadoria, um bem ou um serviço no mercado estrangeiro para o mercado nacional, no imposto de exportação você tem a mesma situação, mas voltado para a saída. Quando você promove a saída de um serviço, de uma mercadoria, de um bem do mercado nacional para o mercado estrangeiro, você está exportando. Então, são tributos, importação e exportação, eminentemente extrafiscais. Exemplo, quando o país está importando mais do que exportando, significa que a economia nacional está enfraquecida, está sendo privilegiada a economia internacional. Quando o país está exportando mais do que importando, significa que a economia nacional está fortalecida. Então, justamente para regular esse mercado, é que nós não temos a necessidade da dilação desse tempo. Porque o que é o que eu te digo? A exceção é para majoração ou redução em relação à alíquota e está voltada para decreto ou portaria do Ministério da Fazenda. O que nos diz que a regra é que todo tributo só pode ser criado por meio, vamos pegar a maioria, de lei ordinária. Se o imposto de importação ou de exportação tivesse que ter uma majoração de sua alíquota por meio de uma lei ordinária, esse processo legislativo retiraria a urgência da medida. Em se retirando a urgência da medida, esta função regulatória de mercado, que seria de fato urgente, pereceria. Então, quando nós estamos importando muito e exportando pouco, o que o governo federal vai fazer? Ele vai elevar a alíquota do imposto de importação e abaixar a alíquota do imposto de exportação. Para o quê? Desestimular a importação e estimular a exportação, fortalecendo a indústria nacional. Ou então, ele vai elevar a alíquota do imposto de importação e manter no mesmo patamar a alíquota do imposto de exportação, justamente com base nesse caráter extrafiscal. Você há de concordar comigo que todo esse processo legislativo, ainda que de aprovação por maioria simples, que seria da lei ordinária, ele tiraria o timing exato para que se efetuasse essa regulação de mercado. Então, o sustento da exceção à legalidade, das exceções à legalidade, passam diretamente pela característica dos tributos. Então, vamos lá.
a lista de exceção, novamente, à legalidade tributária, lembrando que essa exceção está vinculada à majoração de alíquotas de tais tributos. Imposto de importação, imposto de exportação, o IPI, o IOF, a CID combustível e o ICMS combustível com a ressalva do CONFAS, Lei Complementar 24 de 75. Esse é o princípio da legalidade. É o princípio mais importante de direito tributário. E já passando aqui para a análise do segundo, nós temos a anterioridade tributária. Esse princípio da anterioridade tributária, como sabemos, está disposto lá no artigo 150, inciso 3, alínea B. E nesse 150, inciso 3, alínea B, nós não podemos confundir com a alínea C, que é o próximo princípio. Princípio da legalidade foi. Princípio da anterioridade. Essa é a anterioridade genérica ou anterioridade anual. O que diz esse princípio e para que serve esse princípio? Esse princípio serve para evitar a surpresa tributária. Todo tributo que é criado ou majorado, ele nos gera um efeito. Um efeito de pagar mais tributos, que necessariamente nós já pagamos tantos. E justamente para que você não seja onerado de um dia para o outro com a incidência desse tributo, nós temos proteções. São essas proteções que nós estamos estudando. As limitações constitucionais ao poder de tributar em uma primeira análise através de princípios. E o que diz o princípio da anterioridade genérica ou anual? Ele diz que todo tributo que for criado ou majorado, ele só pode ser exigido no exercício financeiro seguinte. Separemos algumas informações. O que é exercício financeiro? Como que é a sistemática que o Brasil adota para a implementação da sua tributação? Exercício financeiro é a mesma coisa do que ano calendário ou ano civil. Então, significa, se instituir ou majorar um tributo no ano calendário de 2015, ele só poderá ser exigido no ano calendário de 2016. E de forma bem direta, a partir de 1º de janeiro de 2016. Se instituir ou majorar um tributo no ano de 2016, ele só poderá ser exigido a partir de 1º de janeiro de 2017. Então, esta é a regra acerca da anterioridade. O tributo só pode ser exigido a partir da publicação da lei no exercício financeiro seguinte. Tudo bem? Através disso, nós vamos também, e novamente, temos uma lista de exceção. A lista aqui ela é praticamente a mesma da primeira, mas o problema maior que nós encontramos seria relembrar todos eles e não efetuar a confusão. Para você que tem à disposição a legislação à mão, não teremos maiores problemas, mas para aquela pessoa que está direcionada para provas, tem que lembrar de fato da lista. Então, quais são as exceções ao princípio da anterioridade genérica ou anual? Imposto de importação, imposto de exportação, IPI, IOF, o IEG, que é um Imposto Extraordinário de Guerra, de competência da União, que deve ser instituído por meio de lei ordinária e que está situado no artigo 154, inciso 2 da Constituição Federal, com a função primordial de efetuar a manutenção das Forças Armadas. Continuando, empréstimos compulsórios para calamidade pública ou guerra externa. Nova pausa nessa lista. Sempre que vamos estudar empréstimos compulsórios, que não é diretamente o objeto da análise da nossa aula de hoje, eu gosto de separar quais são as condições de implementação, de cobrança. Justamente porque estas exceções são separadas. Como eu citei na aula anterior para vocês, o artigo 148 da Constituição Federal disciplina esse empréstimo compulsório. E ele pode ser cobrado em três condições, que aparecem em dois incisos. Primeiro, calamidade pública ou guerra externa, ambos estão no inciso 1. E terceiro, investimento público de caráter urgente e relevante em interesse nacional. Quando o empréstimo compulsório for instituído, ou no caso, não for instituído, mas se tiver instituição, for majorado, em situações de calamidade pública ou guerra externa, ele representará a exceção ao princípio da anterioridade. É isso que eu acabei de te dizer. Mas na terceira vertente, quando for investimento público de caráter urgente, relevante e interesse nacional, não é exceção. Então, significa que ele tem que esperar esse exercício financeiro seguinte. O tema é muito técnico, a lista é muito técnica e não é fácil da gente conseguir visualizar. É por isso que eu peço que você assista essa aula com muita calma e, se for o caso, vá levando a repetição.
Continuando a nossa lista, mas relembrando para ficar mais simples, importação, exportação, IPI, IOF, o IAG, empréstimos compulsórios somente para calamidade pública ou guerra externa e a CID combustível. Se você bem observar, nós vamos ver que tal lista de exceção, ela é exatamente a mesma da lista de exceção à legalidade. Só que não confunda, legalidade é uma coisa e anterioridade anual é outra coisa. A única situação que nós podemos implementar seria um acréscimo de dois tributos, o IEG e o empréstimo compulsório nessas duas condições. E por que que tem que ser nessas duas condições? O empréstimo compulsório, ele é um tributo chamado vinculado. Nós não podemos, por exemplo, ter uma cobrança da União, que é quem detém a competência, de um empréstimo compulsório fulcrado em calamidade pública e que seja utilizado para investimento público ou vice-versa. Através disso, é taxativo. E a lista que nós precisamos lembrar é exatamente esta. Vamos lá. Ver se eu consigo representar com você alguns exemplos sem qualquer tipo de anotação. A regra é que o tributo, quando criado ou aumentado, só por meio de lei, salvo essa lista de exceções. Primeiro, vamos supor que eu efetuei, eu ente tributante, claro, efetuei a criação do ITR. Nós já sabemos que esse tributo foi criado, tá bom? Mas só para que você pegue a ideia, eu criei o ITR em 10 de maio de 2015, quando, pelos dizeres desse princípio, que eu poderei efetuar a cobrança desse tributo, a exigência desse tributo, somente no exercício financeiro seguinte. Portanto, a partir de 1º de janeiro do dia seguinte à data da instituição. No meu exemplo foi 2015, portanto, 2016. Vamos pegar uma coisa mais direta. Vamos supor que efetuou-se a criação do imposto de importação em 2/2, ou majoração, tá? Do 2/2 de 2015. Quando que esse tributo poderá ter a sua exigência? O que que você tem que fazer de forma primeira? Você tem que analisar se esse tributo está ou não na lista de exceção, porque tudo é regra. Então, a regra diria para nós que o imposto de importação deve respeitar o exercício financeiro seguinte. Então, se ele foi criado em 2/2 de 2015, ele teria que ter a sua exigência em 1º de janeiro de 2016, pelo texto do princípio da anterioridade. Daqui a pouco nós vamos casar com o princípio da noventena. Só que aí você vai lá e conflita com a lista de exceção. Se você pegar essa lista de exceções, você vai encontrar que o imposto de importação é o primeiro deles. O que implica dizer que, caso o imposto de importação seja criado, ele já foi, ou seja, majorado, a sua cobrança será imediata. Imediata de que maneira? E a dica é a data subsequente à publicação da lei, ou da medida provisória, ou do regulamento que instituir. Exemplo, nós vimos ali pela lista de exceção ao princípio da legalidade que o imposto de importação pode ter a sua alíquota majorada por meio de decreto ou portaria do Ministério da Fazenda. Vamos para mais um exemplo. Vamos supor que o governo federal elevou a alíquota por meio de decreto, você tem que extrair todas essas informações, elevou a alíquota por meio de decreto do imposto de exportação. Como devemos proceder? Quando poderá ser implementada a cobrança desse tributo? Eu tenho sempre uma dica para você. Siga os passos acerca do que está acontecendo, acerca ou do caso prático ou, no caso de provas, do que a questão está apresentando para você. E os passos são 5. Quais são os 5 passos que vocês devem seguir para conseguir resolver isso sem maiores problemas, seja prático ou seja teórico para provas? Primeiro, verificar se o tributo está sendo majorado ou reduzido. Porque aquele tributo que tiver a sua alíquota reduzida, ele poderá ter uma cobrança automática. Automática da seguinte maneira, da data subsequente à publicação da lei. Ele não está nos prejudicando, ele está nos favorecendo. E como ele é mais benéfico ao contribuinte por reduzir a alíquota, a implementação dela será imediata. Se for a majoração, tem que evitar a famosa surpresa tributária, e é isso que esse princípio está protegendo. Então, esse é o primeiro passo, verificar se está subindo ou descendo. Segundo passo, verificar se está subindo ou descendo a alíquota ou a base de cálculo do tributo, porque se for a alíquota, comporta exceções, conforme nós já vimos. Se for a base de cálculo,
não temos exceções. Então, bastante cuidado que na base de cálculo a título de majoração ou criação, deve sempre esperar o exercício financeiro seguinte. Terceiro passo, observar qual o tributo que está sendo majorado ou reduzido. Quarto passo, observar qual a fonte de direito tributário está sendo analisada. Porque se for decreto, esse tributo tem que ser exceção à legalidade. Se for lei ordinária, isso constitui a regra da maioria dos tributos. Se for lei complementar, isso só será adstrito àqueles tributos que tiverem relação com lei complementar, aqueles quatro que nós já citamos. E, por fim, a data que foi implementado o aumento ou a criação desse tributo. Seguindo os cinco passos, nós necessariamente vamos conseguir identificar de forma mais direta quais seriam as exceções e como tais exceções poderiam ser trabalhadas. Vamos ver se temos novos questionamentos. Eu queria saber se existem exceções aos princípios da anterioridade e da noventena. Se existem exceções ao princípio da anterioridade ou da noventena. Nós estávamos em estudo ao princípio da anterioridade. Eu acabei de passar a lista de exceção para você, bem como vimos uma lista de exceção à legalidade. Agora, respondendo à pergunta, eu vou entrar ao princípio da noventena, justamente porque esse princípio da noventena também comporta exceções, que eu já te respondo na análise própria desse princípio. O que quer dizer o princípio da noventena, onde ele está e para que nós precisamos dessa proteção? A proteção é a mesma, evitar a surpresa tributária, evitar a incidência de um tributo sem que nós estejamos preparados. Segundo, o que quer dizer? O princípio da noventena diz que quando um tributo for aumentado ou instituído, ele só poderá ser exigido depois de 90 dias da sua criação ou da sua majoração. E ele é conhecido como princípio da noventena ou da anterioridade nonagesimal. Gosto sempre de trabalhar esses sinônimos, porque provas gostam de explorar tal situação. Mas vamos lá. Na análise da noventena, nós temos na lista de exceção a mesma fundamentação para justificá-la, e seria a extrafiscalidade de tais tributos. Não de todos, mas da maioria dos seus elementos. Então, exatamente por terem função regulatória de mercado, é que essa noventena é trabalhada a título de exceção. Atenção para a lista. Quais são os tributos que constituem exceções à noventena? Imposto de importação, imposto de exportação, imposto de renda, IOF, o IEG, Imposto Extraordinário de Guerra, novamente, o empréstimo compulsório para calamidade pública ou guerra externa e, por fim, muito cuidado nesse, a alteração da base de cálculo do IPVA e do IPTU. Vamos lá. Algumas informações que são necessárias para que a gente consiga trabalhar essas listas sem qualquer tipo de confusão. Primeiro, nós temos três impostos que aparecem em todas elas. São eles: imposto de importação, imposto de exportação e IOF. Você que está assistindo a aula, a sugestão é que você faça a anotação de tais listas de exceções, justamente para que você não esqueça e fique fácil de fazer esse conflito como estamos fazendo agora. Então, significa que qualquer majoração do imposto de importação, exportação ou IOF terá a sua cobrança imediata à data subsequente à publicação da lei. Ele não precisa esperar nem 90 dias, nem o exercício financeiro seguinte, noventena ou anterioridade. Segundo detalhe que eu acho relevante a gente pontuar. Esse detalhe passa por uma troca que foi feita. Na verdade, duas trocas que foram feitas nessas listas. Se vocês observarem a lista da anterioridade genérica, vocês vão observar a presença do IPI, Imposto sobre Produto Industrial. O que significa que o IPI, ele é exceção à anterioridade, ou seja, ele não precisa esperar o exercício financeiro seguinte, mas ele precisa esperar 90 dias. Eu sempre ilustro através de uma questão prática. Quando você está lá assistindo a sua TV e a concessionária está fazendo a propaganda, venha, é a última semana do IPI reduzido. Por que ela está te chamando? Porque o período de 90 dias já está se esgotando e o governo federal, que é quem administra esse tributo, ele implementou a majoração de tal alíquota, seja por meio de lei, seja por meio de decreto, que no caso do IPI nós vimos que também pode, né? Ele é exceção ao princípio da legalidade.
Então, o IPI, ele deve respeitar a noventena e não o exercício financeiro seguinte. E a troca que eu vinha comentando seria exatamente isso. Saiu o IPI e entrou o imposto de renda. O que significa que o imposto de renda, ele deve respeitar o exercício financeiro seguinte, mas não precisa respeitar a noventena. Então, o ponto-chave que nós devemos analisar passa exatamente por essas listas de exceções. Não podemos esquecê-las e, através disso, nós temos os princípios, três que nós estudamos agora, que são os mais importantes de direito tributário, constituem nossa regra absoluta. Tudo deve passar e respeitar esses princípios, salvo estes que estão nas listas de exceções, com as considerações que eu acabei de traçar para vocês. Resumindo, o que nós analisamos na aula de hoje? Na aula, nós vimos de forma direta quais seriam esses princípios que nos protegem. As limitações constitucionais ao poder de tributar passam diretamente por esses princípios da legalidade, anterioridade e noventena. E devemos sempre lembrar dessas listas de exceções. Seja na sua vida prática ou seja na sua vida de estudo, você precisa saber esses princípios, os tributos e tais exceções para que nós possamos ver se o nosso direito como contribuinte, cláusula pétrea, está ou não sendo respeitado. Já deixo aqui de antemão convite para na próxima aula nós estudarmos a continuidade de tais princípios, começando pelo princípio da retroatividade da lei tributária. Muito obrigado, é um prazer estar aqui na sua companhia. Ficou com dúvidas sobre o assunto? Então mande um e-mail para nós, saberdireito@stf.jus.br. E você também pode estudar pela internet acessando o site tvjustiça.jus.br.